O Echo morre em 6 segundos, pode contar. 1, 2, 3, 4, o Riven atrás. 5. Chegou aí, Ale. Ai, pega o peixe, olha lá, juvenil. Pega o peixe aqui, vem cá, vem cá. Acho bom que você saber cuidado que você vai ficar nessa casa. Ai! Olha, ficou com o meu vídeo! Boa, eu fico querendo desviar as trapzinhas, achando que é nóis, diferenção. Confia, cara. Falei pra você, quer acelerar ou não? Depende de tu, cara. Aqui, ó. Querem fazer assim que nasce? Será que eu mato os dois aqui no bot, mano? Não. Não? Você acha que não? Não, porque a Morgana tem coisa. E você tá valendo muita coisa pra poder pensar em ser solado. Olá, aqui, galera. Tá em choque? Eu vou atrás. Não vou atrás. Matei os dois, olha lá. Que delícia. E que ninguém me escuta, cara. Ei, ah, galhozão, pagando conta. Que delícia, hein? Então, Morganinha tá por aqui, galera. Eita porra. Tá doida. Acho que vai dar GG aqui, rapaziada. Acho que não vai dar GG aqui. Também acho. Não, peraí, pô, eu preciso forjar 10 itens aí. Quê? Não, bem, esse cara aí. Opa, pra onde vou? Tá passando um aperto aqui, véi. Vou pegar, aqui, ó. Ó, vê se eu acertei. Olá! Tentou dar o KS, ainda. Olá! Vem no peixe, caralho. Tentou dar o KS ainda. Tentou dar o KS ainda, você viu o Dippers, né? Tentou dar o KS, o cara tava na minha ult já, velho. O Dippers é full lixo. Nossa, mano, full KS o cara, velho. Tô vindo pra cá, né? Tô chegando. Puta. Mano, bora, tô indo. Muito alto. Oi, Veigar! Bom flash. Ah, matou a Hanna ainda, velho. Paia, mano. Faço merda. Mata essa se vinguem. Ô, Hanna, tentei. Foi mal, mano. O Veigar flechou ainda, tá, velho. A Hanna correu tanto. Uma fight vai soltar. É. Yuri vem aqui, ai, de novo, Deus. No mid, olha lá. Consegue Yuri flash. Acho que não, mano. Agora não, velho. Agora é uma vida, sem mana. Boa, matou. Matou os dois. Boa. Mano, caralho, eu queria um mid lane é dele. WP aí, ó. WP. Chama o 5. Chama o 5. 2 é pouco. Chama o 5. Vou esperar, mano. Vou pegar a ult, mano. Se quiser vir. Sete segundos. Tem... Pode ir. Boa. Eu também. Tá indo fora, hein? Errei. Não, aí eu chutei o balde, né? Alterna lá. Cagado em eu, moço. Eu falo que eu sou o melhor trash do NA, a galera não acredita, mano. Olha lá, olha lá. Você me ajuda aqui no drag, rapaziada? Onde lá, mano? Caralho, não sabia que eu tava tão bom de morcão.
Boa, né? Nem o Ignite usei, velho, suave. Tô big, pai. Vou resetar, mano. Nossa senhora. Olha, então pega aí, 10 de redenção. 10 de redução, viu? A saúde aí. Elisa aqui, alguém consegue vir? Cara, eu consigo, mas demoro muito pra chegar, mano. Matei. Ah, tem escudo. Boa, Lancer. Avança lá, velho. Acertar o mapa. Ele não deu coragem de novo, Lúcio. Você não gosta de você, não, é, amiguinho. Pois então. Percebi isso aí. Que foi? O Henrique não dando curar pra salvar o Django? Bom, reporta aí o ADC. Trollando pesão. Ale matou, velho. Só quero que o Ale me carregue, velho. Tô com esse boneco aqui. Ó a Elise aí, rapaziada. Pode vir, tá? Uhum. Oi, oi. Toma aí. Boa. Oi. Eu já falei que você é um gostoso, caralho. Cara, você que é um gostoso, caralho. Ai, caralho. Que isso, que susto, Nuno, porra. A curva. Nossa, você nem... deixou o farm humilde. É, não. Se eu jogasse pra cá, eu matava ela. Só que ela já só ia andar pulando. Tô dando bem, rapaziada. Cuidado aí, dá bot lane. Alguém sei sabe, alguém sei. Sabe dar uma fight? Não vi ele não. A gente tem cura? Ela gastou flash. Acho que ela usou. Very nice, mano. E é bom. Vamos lá, Cachapé, eu e tu. Você já começar a ficar relaxado. O Jumper, vou te chamar de Soraka, mano. Pode sorar que é mais fácil. Me and you. Você acha que tá corajosa, hein, mano? Olha lá. Coragem. Com covarde. Boa. Você deu ataque baixo, valeu. Ah, a fight tá aqui. Ai, a gata. Olha lá. De adianta. Flash. Calma, calma. Ele tá descendo agora. Ele veio pela lane, ele guardou ali, ó. Ele guardou ali e desceu pela lane. Não perdeu XP não, mano. Alguém me ajuda com essa Castlevania? Cuidado, viu? É. Tá. Vamos drag aí, vamos drag. Meu. O Luke tem uma mocão? Eu levanto. Tá bem, foi. Tava falando que aqui tinha um vídeo, mano. Deixa ele, tá vendo? Ainda bem que não ia precisar do flash, hein? Te dá pra cancelar o seu, o meu ADC, já tô melhor que o Ecarim, né? E olha aqui. Tô com medo de não voltar. Ah, suave. Tô full HP quase já. Mano, nós viramos esses caras, viado. Só tem muito minion agora, mas. Rapaz, só se der com level 6 do. Outfit, velho. Aí só a bot vai apertar ele e vai matar. Vem uma fight, vem cá, filha da puta! Zé Rui. Dragão. Vai lá. Só puxar isso aqui, que eu preciso farmar. Não preciso farmar nem com. Vai lá, pode ir lá, ô Soraka.